A terceira fase da Operação Carne Fraca, deflagrada nesta segunda-feira, teve como alvos executivos da BRF. A empresa é uma das maiores do setor de alimentos do mundo e dona de marcas como Sadia, Perdigão e Qualy. Entre os detidos estão o ex-presidente do grupo, Pedro de Andrade Faria, e o ex-vice-presidente de operações, Hélio Santos Júnior. O grupo BRF é investigado por omitir a presença de salmonela em carnes. Análises laboratoriais relacionadas à contaminação pela bactéria teriam sido fraudadas pela empresa. A ração oferecida ao frango antes do abate também era objeto de fraude. O Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento informou que a fiscalização já havia identificado irregularidades nos procedimentos de certificação sanitária em alguns frigoríficos. As unidades foram proibidas de exportar a países que exigem requisitos sanitários específicos de controle e tipificação da salmonela. Os investigados podem responder por falsidade documental, estelionato qualificado e formação de quadrilha, além de crimes contra a saúde pública. Ordens judiciais foram cumpridas no Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Goiás e São Paulo.